Olá pessoal, aqui é o Felipe Pacelli e você está na Pacelli Brothers. Então, aqui nesse vídeo a gente vai demonstrar como montar um Chromecast Audio System. O que é o Chromecast Audio System? O Chromecast Audio System é um aparelho que amplia as capacidades do Chromecast Video e supre a deficiência do Chromecast Audio. Então ele vai ser um pouco dos dois. Então ele vai conseguir transmitir vídeo e vai conseguir transmitir áudio. Como a gente vai fazer isso? Eu vou utilizar um splitter para poder segmentar, para poder dividir essa imagem com um conversor e também com a TV. Vou utilizar também amplificadores de áudio e também para a parte de controle e automação desse dispositivo, vou usar um Node MCU, que seria um Arduino com capacidades ampliadas também, com sistema de Wi-Fi, com diversos outros recursos. Vou usar também relés para poder ligar e desligar as saídas, e vou ter também uma telinha de LED para explicar, para demonstrar ou para apresentar tudo que está acontecendo aí dentro do dispositivo, o que está sendo ligado, o que está sendo desligado. Então, inicialmente, você vai ligar o aparelho. Esse aparelho vai te dar 4 possibilidades. Uma é que ele ligar os passivos, né, os ativos também, que seriam o Chromecast, o splitter e o conversor. Eles dando partida, a gente vai poder selecionar qual ambiente. No caso aqui a gente tem 3 ambientes, temos 6 canais, e a gente vai poder escolher qual desses canais que a gente quer emitir, enviar som para a parte do ambiente da casa que a gente quer. Então, o que a gente vai fazer aqui agora? Eu vou abrir esse gabinete e vou demonstrar como a gente vai fazer o corte na parte plástica para poder acomodar os componentes que ficam na vertical. Vale dizer que essa é uma ideia muito interessante, visto que você vai conseguir ter um sistema de áudio de qualidade superior na sua residência, vai conseguir, além de assistir o vídeo do Chromecast na sua TV, vai poder trabalhar com 2 alto-falantes no fundo para dar um surround, como se fosse um home theater. E também, quando você não quiser assistir TV, você pode simplesmente desligar a TV, o sistema Chromecast vai continuar funcionando no aparelho e você vai poder dar um play na música e selecionar o ambiente da sua casa que você quer, no máximo. Você tem um sistema do som ambiente da sua casa de baixo custo. Então vamos lá, nessa parte plástica a gente vai fazer um corte de toda essa borda, para que já está até marcado, né? Então a gente vai fazer um corte nessa borda para poder liberar espaço para os componentes que ficam na vertical. Então eu vou fazer o corte e assim que estiver finalizado eu vou mostrar como é que ficou essa configuração. Aí, o corte foi feito. Agora eu vou simplesmente retirar essa parte que não vai ser utilizada para nada. Eu tenho a única, na verdade o único corte que eu tenho que fazer, a única adaptação que eu tenho que fazer nesse gabinete. E essa parte agora eu deixo ela de lado e vou retirar os parafusos da placa, que vai ser descartada. E é isso aí. Se você achar interessante de continuar o vídeo por inteiro, para saber onde ficam os parafusos e fazer a retirada dos mesmos, continua assistindo o vídeo. Do contrário, você pode pular para a parte 2, que vai demonstrar como efetuar a primeira soldagem do amplificador PAN 8610 na sequência. E provavelmente esse tutorial vai ter aproximadamente de 8 a 9 vídeos. Espero que você goste. Se você gostar, dê um like, se inscreva para receber os próximos vídeos. E é isso aí. Obrigado. E lembrando que esse dispositivo é 100% Wi-Fi. Não é Bluetooth, tá? É Wi-Fi. A gente, através de um aplicativo, vai conseguir ligar o dispositivo, vai conseguir selecionar qualquer um dos 3 ambientes, vai conseguir emitir música de qualquer um dos aplicativos existentes hoje no mercado, seja o Deezer, Spotify ou o YouTube. É um sistema completo de rede. Isso aí.
você pode observar, esse dispositivo já possui um cooler potente o suficiente para poder dissipar o calor que vai ser gerado dentro do gabinete. Agora a gente faz a montagem do mesmo. Então clique. É isso aí. Agora a gente vem com a tampa. É fácil de dar manutenção. Parte traseira. Pronto. Concluímos a parte de adaptação do gabinete. Um abraço para vocês e até a próxima.